o programa Cultura Viva, especificamente o projeto Ponto de Cultura, é um processo de empoderamento, né, desses grupos. A história da cultura no Brasil vai ser contada seguramente em dois períodos. Antes da criação dos pontos de cultura e depois da criação dos pontos de cultura. Então essa troca entre oralidade e cultura digital para nós é fundamental. O movimento se espalha exatamente com esse mesmo conceito do ponto de cultura e da cultura viva e um conjunto de ações em torno dela. No plano simbólico, manter-se como ponto de cultura é fazer menção a toda essa estrutura aí, simbólica que foi criada como política pública. Né? É um orgulho, né? Nós estamos contando com tudo lá. Presta atenção. Hein? Ponto de cultura é um conceito matemático. Dê-me um ponto de apoio e uma alavanca e eu moverei o mundo. Arquimedes, matemático grego, 2.500 anos atrás, tá certo? E a ideia é essa mesmo, é perceber a cultura enquanto um processo vivo, orgânico. Também houve na posse do Gilberto Gil, ele fez uma licença poética dizendo que queria promover um doí antropológico no Brasil. Quando eu cheguei, tá, eu já estava estruturando a ideia, sempre nesse conceito de Estado-rede, gestão compartilhada, Estado-sociedade, em que a cultura viva é a rede e o ponto é a sedimentação da rede, mas ainda não havia o nome. Eu já tinha utilizado esse nome, ponto de cultura, 20 anos antes em Campinas, quando fui secretário de cultura lá, mas já era uma coisa que já tinha passado, né? Lendo o discurso de posse do Gil, que ele falava do doim, o que é o doim? Ir direto ao ponto. É fazer mesmo uma acupuntura social que libera energias de um organismo vivo que é a cultura brasileira. É um dos responsáveis pela gestão aqui do Pontão e pode contar melhor para a gente o dia a dia da sede do CIB Piruna. Então, Dudinha, a nossa sede é o Memorial da Classe Operária, o UGT, é um prédio histórico da década de 30 do século passado. E aqui funcionam não só o CIB Piruna, como também outros grupos culturais. Aqui ensaia um grupo de maracatu, temos o grupo Seminário Gramsci, que estuda o pensamento político do Gramsci. Temos a Associação Cultural Ecológica Pau Brasil,
que faz um trabalho na área de ambientalismo, e, é claro, o Pontão, que é uma ação da Associação Amigos do Memorial, que é a associação que é a proponente do Pontão. Então, o nosso trabalho aqui é pelo Pontão, né? Onde fazemos uma movimentação cultural nesse espaço. Fazemos eventos, fazemos oficinas, fazemos reuniões com grupos e movimentos culturais. Então, o nosso dia a dia está um pouco assim, nessa questão, que divide a gestão e a produção de eventos culturais e oficinas também, de formação. O Pontão já funciona há 2 anos. Quais são os resultados realizados nesse período? Olha, eu acho que os resultados são muito interessantes na questão da formação de redes culturais. O nosso trabalho ele tem como objetivo a gestão de uma rede de pontos. Né? Aliás, ponto de cultura até remete a esses pontos de amarração de uma rede. E nós, como Pontão, estamos central, né? Somos um ponto central. Então a gente faz a gestão, damos suportes para essa rede. E não só para essa rede de pontos formalizados, né? Mas também vários outros grupos culturais, movimentos, agentes culturais que participam nesse cenário de Ribeirão Preto. A gente faz uma articulação muito interessante aqui e estamos conseguindo reunir bastante gente que faz cultura na cidade e formando, porque aqui a gente realiza oficinas e as oficinas dão um subsídio teórico para que as pessoas se profissionalizem mais nessa área cultural. Isso fortalece o trabalho cultural de todos. Uhum. O que você destaca nesse movimento que rola aqui? Eu destaco exatamente a questão da rede, né? E as parcerias que vão se formando, né? As pessoas, as amizades que vão se fortalecendo, né? Como o lance cultural está sempre ligado com a política, isso favorece uma politização maior da sociedade. Então, através da cultura, não só se faz a inclusão das pessoas, mas também dá uma consciência maior, gerando um processo político mais saudável. Obrigada, Vinícius. De nada. Vai ser contratada seguidamente em 2 minutos, antes da criação de pontos de cultura e depois. A gente se diverte trabalhando, tá vendo? Ninguém faz isso.